Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Hobbs, mas nada, Já deixa aquele like no vídeo, Sim, se inscreve no canal. E hoje vamos falar um pouquinho sobre itens, Primes, que vale a pena você vender por Ducati ou de comprar do players. Então seria assim: você que tem bastante itens, quais são os itens que vale a pena você vender por Ducati? E você que não tem tempo para farmar, tem platina e gostaria de comprar itens Primes para vender por Ducat, tá? Então seria essa, esse é o nosso tema, tá? Quais são os itens que vale a pena você comprar lá no mercado? E vender e transformar isso em Ducati. Ou você que tem platina sobrando aí, não tem tempo de ficar farmando, farmando, farmando. Você quer lá comprar e virar Ducati, beleza? Então vamos lá, mostrar pra vocês aqui qual, quais são os itens. Eu estou aqui na minha continha principal, tá? Se eu, se eu mostrar pra vocês aqui, ó. Eu tenho muito item, tá? Então, no, no meu caso, quais são os itens que eu sei que vale a pena transformar pro Ducati, tá? Eu vim aqui na minha, no, meu, no meu mercado. Deixa eu pegar aqui armas. Vou pegar aqui as minhas primárias. Tá vendo aqui, ó? Tá? Deixa eu ver Prime. Tá vendo aqui, ó? Eu tenho uma Boltou Prime também. Tá eu tenho 10. Diagramas, tal, tá vendo ó e tal, então quais são os itens que valeria a pena eu transformar em Ducati Né, Às vezes eu tenho tem essa dúvida Eu vou mostrar aqui no, no outro monitor Quais são os itens que va vale a pena você fazer isso E a gente vai fazer passo a passo, tá? desde de ver o item Tá, eu vou dar uma lista de uns 5 itens E aí eu vou comprar de um, de um player aleatório E vou tá mostrando pra vocês como faz pra comprar e vender Show de bola? Então deixa eu fazer o seguinte, deixa eu trocar aqui pra um outro monitor E a gente vai ver aqui quais são os itens que estão valendo a pena vender Tá, isso aqui gente é a minha conta, tá são 7,5 que tá na minha conta. Show? Eu vou tentar pegar itens que sejam baratos. Tá Eu não vou vender um IRME, tá vendo? Porque o IRME custa 142 platina, tá? Eu quero itens que sejam de 20 platina pra baixo, pra valer a pena, tá? Ó, 19, ver se tem algum mais baixo que isso aqui, ó. 60, não. Tá vendo aqui, ó? Não vale a pena. Isso aqui é, ó, a Hyper Prime, tá vendo? 59 platina. Não vale a pena, tá vendo? Ô, opa, Paris. Paris Prime aqui, ó. Tá vendo? A Paris Prime, gente, ó. Olha só que interessante, ó. A Paris Prime vai me dar 115 Ducats, tá? E eu posso comprar ela por 12 platinas ou menos, tá? Como fazer pra comprar? É o seguinte, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Eu vou ligar outro monitor aqui e vou desligar isso aqui. Seguinte, aqui tô no site do Market, tá vendo? Eu tenho aqui, ó, tá vendo? Ó, o Christian vendendo a nós uma Paris Prime, tá vendo? Por 10 platinas. Vou vir aqui, ó. Vou clicar em Bui, certo? Vou dar um Ctrl C aqui, beleza? Que é esse textinho aqui, ó. Presta bem atenção nessa parte, gente, ó. Vou tirar dos monitores, tá? E vou vir aqui, ó. Agora... Só você compensa aqui, tá? Vou vir aqui, ó. Na minha caixinha de texto. E vou dar o Ctrl V aqui, ó. Certo? Ó. Eu já dei informação para ele aqui, ó. Tá vendo, ó? É que eu quero comprar um aparelho Prime por 10 platina. Deixa eu só fazer essa vendinha aqui. para você entender, tá? Enquanto ele não tá me, me chamando aqui. Deixa eu mostrar aqui também o que tem é interessante aqui. Vamos lá, no um outro monitor. Seguinte, ó. Eu posso fazer isso... Né? Com a Paris Prime, ó 12 platina, vai bacana gente 12 platina, Paris Prime O que mais temos interessante aqui? A Hortus, 14 platina, também vale a pena vender Comprar, né? Ó, Paris, Hortus Opa, aqui, okay, ó, 10 platininha, gente, Lex Prime Aí sim, ó, comprar por a Lex Prime, tá vendo? Só que dá 95 Dá 55 do caixa, é pouquinho, tá vendo? Se você for ver aqui, ó, a nossa Paris Dá 115 do caixa, tá vendo? Só que eu paguei 10 platina Não tô pagando... Do cara, né? Se eu vim aqui nessa né, aqui, ó Ela dá 55, não vale a pena, tá vendo? Não vale a pena, porque essa aqui Por mais que eu compre por 10 platina Só me dá 55 Ducati, tá? Uh, vamos ver se mais algumas que vale a pena Aqui, ó Opa, Gorgon, ah não, Gorgon não é não, Essa aqui não dá porque ela não é Prime uh, deixa eu ver uma, oh, 14 platina, a Fang Também não, ó, 55, 55 É pouquinho, tá vendo? Ó? Aqui é do Ducati, tá vendo? Não vale a pena, Deixa eu ver se tem mais umas baratinhas para te gente fazer. Opa, e aqui... Ó, a Bursto vale a pena, ó. 10 platininhas, 90 Ducats. Tá, então Paris, Burst, que é interessante de fazer. Vamos pegar aqui se tem mais alguma aqui. Opa, aqui, ó. A Bratton Prime, 10 platininhas. Também interessante, tá? Ó, então a gente tem Braton Prime, a Bratton Prime 7 e a Bratton Vandal... Não, opa, aqui não. Cadê? Aqui, ó. A Bursto Prime, desculpa. Ó, gente. Bursto Prime... A Brutal Prime, Paris Prime, tá? ver se tem mais algum aqui que vale a pena É, só isso aqui por enquanto Então, o que você vai ter que fazer, gente? Se você quiser transformar isso em Ducati, tá? Então, compraríamos Nossa Paris, cadê Parisinha? Depois fui direto ali, ó tá, Paris Prime vale a pena, pegar 150 Ducati Você vai ter também aqui A A nossa Cadê, cadê, cadê aqui embaixo? Burst Prime 90 Ducati. E também nossa Bratton Prime 910 Ducati. Beleza? Bom, aqui ó, vou voltar de novo no monitor aqui ó. Deixa eu tirar aqui ó. Nosso amigo não respondeu, tá vendo? O que eu vou fazer aqui agora? Se ele não responder, eu vou vir aqui ó, no monitor 2. Tá? E vou pegar o próximo aqui ó, tá vendo ó. Nosso tal, tal, tal aqui ó. Vem aqui, clico aqui ó. Ctrl C de novo, tá? E vou vir aqui abrir uma outra segunda aba aqui ó. Deixa eu tirar aqui. Tá? E vou colocar aqui, aqui ó, apertei o T, tá? lembra isso, essa bia pode mexer, tá? Aperta o T, vem aqui, ó, aperta o CTRL V Tá, tá vendo? Abriu a segunda aba Então o que eu posso fazer aqui? Eu posso comprar dessas duas pessoas Eles me respondendo aqui Eu ponho assim, invite me Invite me, entendeu? Aí eu, ele me convida pro dojo Invite me Invite me tá? Beleza? Espera o dois responder, Ele respondendo, você vai lá Olha lá, respondendo, tá vendo? Dois minutinhos, aí eu vou colocar aqui pra ele. Ok, ok, man. Okay. Dá pra invite me, tal. Invite? Ok. Aí lá no dojo, né? Que vai funcionar? Deixa ele me... Deixa eu... Vou lá no meu dojo. Pra você entender aqui rapidinho aqui. Às vezes a o pessoal não sabe, tá? Feito o cadastro lá, gente, tá? Você vem aqui no dojo, tá? E aí, você vai fazer a troca. Vou mostrar essa troca como funciona aqui e também como funciona a, a, a troca do caixa, tá? Só pra fazer um resuminho para vocês aí. Então, ó, lembrando, nossa Brato, nossa Burstall Prime, Braton Prime e Paris Prime, isso é o que vale a pena hoje em dia, tá? Aí, o falou assim, OK, OK. Certo? Vão lá Você procura essa aqui, ó, no seu dois, ó. Vou te... O tecinho deixa o tecinho aqui, ó. Como que é? falou o quê? I invite you myself. Aqui, ó. E aí você vai vir aqui, tá? Como tem ninguém, não consigo fazer a troca. Eu vou chamar ele aqui pro dojo, ó. Hi myself. Deixa eu convidar ele. Convidar. Pronto. Vou convidar ele pro meu dojo aqui, ó. Eu mandei o um convite pra ele, tá vendo? Ó? Eu vim aqui, ó. Cliquei no nome dele. E coloquei convidar. Tá vendo? Só que é o seguinte, gente. Vem pro dojo primeiro, tá? Você vem pro dojo. Aí... A... Por dois você vem aqui e Invite, põe Convidar, tá? Espera ele aparecer aqui, ó Pra vocês verem aqui ó, como funciona, vou deixar nesse cantinho aqui pra não atrapalhar tanto Espera ele aparecer aqui, ó É um pouco demoradinho, mas, mas vale a pena, tá? Aí eu vou mostrar essa parte aqui como eu fiz, né, pra transformar isso em... Com, tô comprando, tô pegando 11 platina, tá? Tô comprando uma Paris Prime Por 11 platina E vou transformar essas Paris Prime em Ducati, show? Aí você acompanha o um processo aqui. O cara tá ali, tem que esperar aparecer aqui. Eu do meu dojo gente. Lembrando, quem quiser entrar no clã, tem vaga, tá? Tem... Ó, vou apertar essa aqui, ó. Deixa eu pôr aqui comunicação. Quem quiser entrar no clã, só entra nas nossas lives, tá? Eu faço lives de live. Vou deixar aqui pra vocês aqui o link, ó. Tá? E do, das 18 horas até as 23 horas, todos os dias, tá? Eu só tiro as pessoas que estão aqui, ó. Que estão mais de um mês sem jogar, tá? Então aqui, eu vou, vou banir, ó, expulsar, tá? Se ficar mais de um mês sem jogar, eu expulso do clã, tá? Fora isso, não tem mais nenhum outro critério A gente também não pode ficar xingando ninguém também, né? Vamos ver, nosso amigo não veio Estamos aqui Vivendo esse momento lindo Cadê ele? Cadê ele? Bom, não está aqui Estou esperando, enquanto isso vamos trocando figurinha Trocando figurinhas, tocando figurinhas Bom gente, não esquece, né? Depois de fazer a compra você vai ter que ir lá no site, ó. E você vai colocar um joinha pro cara, né? comentar, tá? Ajuda bastante a gente tá selecionando e colocando pessoas legais que fazem troca aqui no. Ó, lá, o cara chegou, tá vendo? Tá chegando. Deixa eu tirar aqui o nosso... nosso. The Livezinha, tá? Ele vai aparecer aqui, ó. Uh, meu bichinho lá. Uh, tá, tá aqui, ó. Já já ele aparece aqui. Cadê você, mano? Ele por porque. Ó, apareceu ele lá. Lá embaixo, tá vendo? Na casinha ali. Você vai vir aqui, certo? Clicou, tá o nome dele aqui, e você vai colocar trocar. Presta bem atenção na platina, tá, gente? Ó, se eu apertar o T aqui, ó, são 11 platinas, tá Olha lá. Paris Prime é 11 platinas, eu vou vir aqui e vou digitar 11, tá? 11 platininha, confirmar. E vai colocar o set aqui embaixo, ó. Tá, ele tem que pôr o set da, da, da Paris Prime, tá? Show, ó, aqui, aqui tá o meu textinho, tá? Pra você ver. Ele vai pôr Paris Prime. Olha, Paris Prime tá bonitinho aqui, parte. Eu fui marcar quando pronto. E acertar a troca. Beleza? Então, o que eu fiz? Eu dei 10, dei 11 platinas, né? Por, pela Paris Prime, beleza? Agora eu vou apertar o T aqui. Oh, o T tá apertado, tá? Aí põe Thanks pra ele, né? Thanks, man. Thanks. Tá vendo? Pra agradecer, tá? Aí tu vai lá no, no site dele e põe um. Dá um uma mail, põe um joinha, né? Um agradecimento lá, beleza? Ele tá ali, ó. Thanks, tá? Ele tá curtindo o nosso. Tá curtindo nosso dojo aí? Tá curtindo nosso dojo. Thanks, man. Thanks, thanks, thanks. Olha lá. Tchau. Saiu do esquadrão. Tchau. Não tem dançar. Beleza? Feito isso aqui, agora vamos fazer o seguinte. Agora vamos transformar essa Paris Prime, né? Em Ducati. Show de bola? Agora a gente vai lá, gente vai lá num dojo, no relay. Vou ver aqui. Deixa eu ver no relay aqui, ó. No relay... Não é no relay da Terra mesmo. Vamos lá. Vou aqui na Terra, no relay. Beleza? Vamos lá. Sector. Vou procurar a maquininha lá. Agora não sei se ele da terra tem a maquininha. Acho que todos acho têm. Agora tem uma dúvida, gente. Será que todos os leis da terra. Todos os leis da terra? Todos os leis têm a maquininha? Eu não tenho certeza disso, vamos lá. Vou procurar a maquininha pra vocês verem aqui, ó. Porque o barco como ele vai vir essa semana, né? Mas se eu não tiver enganado, você pode trocar a partir desse momento aqui, ó. Vamos lá. A maquininha fica sempre lá embaixo. Vamos ver se tem alguma maquininha lá embaixo. Aqui, ó. Tchururu. Ó, tá vendo? Ó lá. Mercado che... ó. Mercador chegando no relay da Telecom. Fica vender aqui só. Tá. Ó lá. Agora eu vou colocar Paris aqui, ó. Paris, tá? Ó lá. Vou pôr um item um de cada, tá? Só um item de cada que eu comprei do rapaz lá. Ó, tá vendo? Um item de cada. Eu colocar tudo, tá? Mas eu vou colocar um só. Pra vocês verem, tá? Ó, tá vendo? quinze Ducati, tá vendo? Então eu transformei 11 platina em. Ducati, tá? Ó, vender aqui. E tô com 165, beleza? Isso para quem tem bastante platina, tá, gente? Agora, agora é o seguinte, vamos lá mostrar de novo pra vocês ali o que vale a pena a gente tá vendendo aí por Ducati, tá? Então vocês viram o processo, né? Como funciona desde a parte de convidar, né? Então voltando aqui, ó, no monitor 2 pra vocês aqui, ó, tá? Então aqui eu comprei dele, né? Ele já, já tirou, tá vendo, ó? Já estão vendendo mais caro, tá? por 13, por 15. Então espera, tá vendo, ó? Se esse cara não vender, deixa ficar mais baratinho, tá? Então vamos lá voltar aqui o que vale a pena vender tá então a gente tem aqui para comprar tá nós temos que interessante que a Paris Prime tá vendo aqui ó tá bacana 12 platina mas eu comprei por 11 tá vendo 115 do caixa tá que tá valendo a pena né a nossa bosta né Burst dei então tava... aqui ó essa Bustle Prime da 90 do caixa por 10 platina legal e a Bratton Prime 110 platina por 10... Opa, 110 Ducati por, por 10 platina. Falou, gente? Espero que gostado do vídeo. Essa é a maneira aí de você tá, tá fazendo um pouquinho de Ducati, né? Pra quem tem mais platina aí, um pouquinho, tá? Porque acontece? Até pra você ter uma, uma ideia do que vale a pena vender, né? Então, ah, eu peguei um monte de item. O que vale a pena vender? Tem coisa que não vale a pena vender. Né? Então, você vê, tipo... Warframes mesmo eu não vendo, né? entendeu? Que é, que é mais... Que eu prefiro vender e comprar armas e transformar elas em Ducati. Beleza? Deixa o like no vídeo e... Deixa o like no vídeo, né, gente? Espera aí, espera aí. Tô, tô de muri, tô estou de... tô de... tô de... tô ligado. Eu tô aqui, valeu, gente. Até mais. Deixa o like no vídeo e aproveita aqui, né? Porque quem tiver tempo, vai abrir um Relíquia farmando, tá? E depois você dá uma olhadinha lá no mercado que vale a pena você vender também. Tem, Tem outras opções também, tá? Mas esse aí tá mais viável. Falou? Até mais. Deixa o like no vídeo. Tchau. E espero você nas nossas livezinhas de segunda a sexta, das 18 horas até as 11 na The Live. Falou? Tchau. Deixa o like no vídeo. Tchau.